Uai, compadre, eu não sabia não. Isso aqui é apartamento, olha. É o térreo. É, nós temos pensão de escada. É. Ah, só falta outra. Não, mas aquela ali, nós vamos lavar ela, como não tem. Vai ser de tarde quando nós coisar, porque nós vamos lavar aqui, ó, com a máquina. Por isso que eu afastei aqui dali para ali, já preparando para de tarde, entendeu? Que nós vamos lavar aqui com a máquina esse térreo. E aqui, ó, nós vamos puxar todo o bagulho daí, rebolar para cá, que aqui dá acesso lá embaixo. Não, por isso não adianta nós lavar ela agora. É. Viu?